Para divulgar o quilo do amor. E para isso, chamei uma participação super especial da célula Vida para as Vidas! Uhul! Ela vai estar falando um pouco desse projeto que é uma bênção. Galera, tem pessoas. Tem pessoas. Graças a Deus, não vivemos no meio de alienígenas. São pessoas. Pessoas. Estou aqui para divulgar o quilo do amor da célula, porém eu chamei uma participação super especial. Você não falou da célula? Eu falei! Não! Não. Não. Estamos aqui para divulgar o quilo do amor. Convoquei uma participação super especial, que já pode aparecer se quiser. Uhul! Não. O quilo do amor. Uhul! O quilo do amor! Chamei uma participação muito especial, que é a Jéssica da célula Vida para as Vidas! Então ela vai estar falando um pouquinho sobre o quilo, e é isso aí. Pessoal, tem gente esperando a sua colaboração. Yeah. Estamos aqui nessa noite para divulgar o quilo do amor. Uhul! Chamei uma participação muito especial, a Jéssica da célula Vida para as Vidas! É isso aí, Jéssica, dá um recadinho pra gente. Então, agora você pode dar um recado, se você quiser. Eu consigo! Dá um recado, moça. Dá um recado, moça. Ai, Jéssica.